want you. Take me. Get out. Set free. Salve, salve, um bom final de tarde para tu que tá acompanhando o Radar ao vivo aqui pela TVE nessa quinta-feira pós-feriado. Começamos muito bem ao som da Bloody Mary, Una Chica Band. Tudo bom, Mari? É, ela fala no microfone ali só para dar um alôzinho. Tudo bem, obrigada aí, convite. A Mari, vocês viram, é uma banda de uma mulher só. A gente vai falar sobre o trabalho dela daqui a pouquinho. O nome dela é Mari Crestani, mas é conhecida com o codinome de Mary Blood. Ou Blood Mary, Mary, na Tica Band. Né? Blood Mary é melhor, claro, né, pessoal? Então, participa com a gente com a hashtag RadarTVE, no Twitter também, no Facebook. Tá curtindo o programa? Manda mensagem, manda sugestão. O teu comentário pode aparecer aqui na tua telinha. Por aqui hoje tem agenda de eventos pro final de semana que tá chegando já, hoje é quinta-feira. Tem também uma reportagem sobre rugby feminino. Ah, mas agora eu vou conversar com a Liege Milk sobre a terceira edição do Festival Vênus em Fúria, que vai acontecer domingo lá no Ocidente. Tudo bom, Liege, mais uma vez? Tudo bom. Tudo bem, tudo bem. Bom, para quem não sabe, o Vênus em Fúria já tá na terceira edição. É um projeto capitaneado só por meninas totalmente empoderadas, né? De tudo que se pode se empoderar, né? E elas vão estar participando, então, no domingo lá, junto com uma turma muito legal que a gente vai falar agora, já se preparando para o Girls Rock Camp, né, que tá para acontecer ainda lá no... Vai ser no verão, né, Liege? Isso, vai ser nas férias de verão. Nas férias de verão, a princípio, no final de janeiro de 2017, já. Vamos situar um pouco a nossa audiência. Assim, vamos explicar um pouquinho o que é o Vênus em Fúria e depois a gente explica o que é o Girls Rock Camp. Pode ser? Pode ser. O Vênus em Fúria é um festival beneficente, ele é completamente organizado por mulheres, desde a produção, a técnica, enfim, e todas as atrações do line-up, a gente fez um mapeamento e procura trazer várias atrações com mulheres na formação das bandas, enfim, de vários estilos, né? Uhum. Vão ter mulheres também na discotecagem e uma feirinha de produtos independentes, de fabricação, enfim, de mulheres autônomas, né? Então, tudo isso no Ocidente. Vai ser a terceira edição agora, nesse domingo, a partir das 16 horas daí. Começa cedinho, né? Começa cedinho. Eu vou passar o serviço completo. Vamos aqui. Passar aqui quem vai tocar, quem vai estar por lá. Certo. Vai estar a Denizelle and the Sisters of Blues. As Batucas, que é a Orquestra Feminina de Bateria e Percussão. Que é muito legal, são só 45 meninas batucando. Só isso, pessoal. Só para quem gosta de batuque. Vai ser lindo. Devil Evil, Devastadoras, Myla Hardy,
Os Replicantes, Voluntárias, que é uma banda formada pelas voluntárias do Girls on Camp, e a Bloody Mary na Tica Band, que veio de São Paulo, que é nessa atração de fora dessa edição, e que também é o lançamento do selo Hernia de Discos aqui em Porto Alegre, que é um selo que nós montamos recentemente, é um trabalho de um ano já, mas o primeiro lançamento foi esse disco da Mari, que saiu agora, que ela vai falar depois, que é um selo voltado para alavancar lançamentos independentes de bandas com mulheres na formação. Que legal. E o Girls Rock Camp, para quem não sabe, é um evento que acontece no mundo inteiro. Teve uma edição em São Paulo, foi uma comitiva forte aqui do Sul e as meninas tiveram a ideia de trazer aqui para Porto Alegre uma edição do Girls Rock Camp, que já tem mais ou menos uma data pré-estipulada. Vai ser nas férias de verão, como tu falaste antes. Sim, nas férias de verão. O Girls Rock Camp ele acontece desde 2001 em Portland, né? Só para situar a galera. E acontece no Brasil, na cidade de Sorocaba, em São Paulo, desde 2013, e então ele vem acontecendo anualmente. Nós participamos lá como voluntários e a gente está trazendo então no verão, no final de janeiro de 2017, a primeira edição aqui para Porto Alegre. As inscrições para voluntárias abrem na última semana de setembro, então dá para ficar ligado na nossa página no Facebook, Girls Rock Camp Porto Alegre, e enfim, a gente vai fazer barulho para avisar. Tá, né? Certo, não, com certeza a gente aqui no Radar vai prestar o serviço aqui de avisar, vamos trazer as atrações, com certeza certo. Também. Né? Que legal, então já tá tudo mais ou menos encaminhado, né? Que bom, desde a última vez que vocês estiveram aqui, as coisas andaram, pelo jeito. Bastante, né? A gente tem que agradecer aos apoiadores que estão tornando com isso certeza, possível, que é uma galera. Deixa eu falar de todo mundo aqui, até anotei para não esquecer ninguém. Né? O Ocidente, a Convexo, a Reggae Tag, o Estúdio Dub, o Estúdio Gorila, a loja Open Stage, o Marquise 51, o Hub Criativo, a loja Bitnik, a Chica Bolacha, a CH Iluminação Artística e Piperita. Essa galera tem nos ajudado em muitas coisas, desde empréstimo de equipamentos para os festivais, até algum custo, nos ajudando a cobrir algum custo com os festivais, para que a grana arrecadada com o festival seja totalmente destinada ao camp. Né? Então, quer ser um apoiador? Todo mundo pode ser um apoiador, tem várias formas de apoiar. Inclusive, nessa edição, a gente colocou os ingressos para vender no Simpla. Uhum. Então, quem não pode vir ao show, mas quer ajudar, igual, pode comprar o ingresso pelo Simpla para ajudar. Para ajudar. A ter outros Girls Rock Camp, várias edições por ano aqui em Porto Alegre. Uhum. Liege, muito obrigado. Daqui a pouco a gente vai falar mais, a gente vai conversar, porque a Bloody Mary, a Mari, ela é uma das atrações desse Vênus em Fúria, terceira edição, mas também provavelmente lá no final do ano vai vir também, não vai, Mari? Eu espero que sim. Vem sim. A Mari é da equipe de produção do Girls Rock Camp de Sorocaba. Ela também, né? Participa desde a primeira edição, né, Mari? Sim. Diretamente. Que legal. A gente vai falar mais sobre daqui a pouquinho sobre isso. E já que a gente está falando sobre. Obrigado, Liege, mais uma vez. Obrigada, mais agradeço. Uma vez a tua presença aqui. Já que a gente está falando de gurias empoderadas, vamos te mostrar então o espaço que elas vêm ocupando no esporte. A Patrícia Salvadori foi acompanhar um treino do time feminino do Guasca Rugby Club aqui em Porto Alegre. Confere aí. Elas não têm medo de jogar nem de se jogar. São as gurias do rugby de Porto Alegre. O campo é delas para jogar rugby. Esse esporte em que o passe é para o lado ou para trás, a bola tem um formato diferente, o juiz não apita quando todas se empurram e caem e o jogo sempre acaba em confraternização. Paulo Barbosa teve o primeiro contato com o rugby em 2007, quando morava na Espanha, e foi um dos fundadores do Guasca em 2012, clube onde é treinador do grupo feminino. O rugby no Brasil já tem mais de 100 anos, né? É um esporte já com bastante tempo, que nasceu junto com o futebol, na verdade, e que veio com a mesma pessoa que trouxe o futebol, que foi o Charles Miller, que trouxe a bola de futebol e trouxe a bola de rugby, né? E no estado, o estado tem um primeiro clube, que foi o Charrua, aqui de Porto Alegre, que já tem uns 15 anos, mais ou menos. É recente no estado, então. E nos últimos anos foram se desenvolvendo muitos clubes, né? Cada vez mais polos, mais cidades que tem clubes de rugby. E o nosso é o mais recente de Porto Alegre. Então, quem são as gurias que praticam? Elas têm um perfil de idade ou de interesses comuns? Assim, como é que tu percebe? Não tem um perfil homogêneo. Tem uma boa diversidade de perfis, de estilos.
Iniciou mais com gurias que eram como namoradas de jogadores ou uma amiga que veio conhecer. Pouco a pouco foram se reunindo, né? E então tem gente de todas as idades. Tem, hoje mesmo, tem jogadoras de 17 anos até 42, se eu não me engano. Então tem uma diversidade boa. Todos os tipos físicos também. Então, desde aquela mais pequenininha, baixinha, mais leve, até a mais forte, com mais peso, né? Que é um dos lados bacanas do esporte, né? De volta aos Jogos Olímpicos desse ano, depois de 90 anos de ausência, o rugby tem despertado atenção. E é uma das modalidades que mais ganham adeptos, como Kétia Rossen, que tem 18 anos, estuda design e conheceu o esporte há 2 anos através do irmão. Inicialmente foi das coisas que meu irmão chegava em casa trazendo do treino. Bah, hoje a gente fez tal coisa, foi muito legal, eu assisti alguns jogos e tal. E eu fui me interessando até pelo que o esporte traz, assim, essa coisa de tu chegar aqui e ser uma família mesmo, assim, essa coisa de time, sabe? E uma coisa que a gente tem muito forte no rugby é essa coisa do respeito, sabe? De tu tá, independente de quem tu for, tu chega aqui e a gente vai te acolher e tu vai fazer parte do esporte e do time. A gente tem ele como uma paixão, mas óbvio que agora vendo as Olimpíadas, sim, dá aquela desperta no fundo, assim, aquela vontade de, bah, podia, né? Assim. Então vamos ver, né? Tem ainda 4 anos para a próxima, né? Sim, muita gente associa o rugby a uma coisa que não é tipicamente feminina, que machuca, assim. Como é que tu vê isso? Não, essa é uma barreira, assim, que tem, até para chamar novas gurias. É sempre aquela coisa de, ah, nossa, que coisa agressiva, não, mas isso aí é um esporte masculino, né? Mas não tem nada a ver, assim. São coisas que a gente tem que desenvolver, essa coisa de que o rugby é para todas e que Não tem, assim, essa coisa de, dentro do campo, todo mundo é todo mundo. O Rio Grande do Sul é o segundo polo brasileiro de rugby em número de clubes e praticantes, só atrás de São Paulo. Todos os movimentos são realizados com bastante técnica. Eu não vejo como um esporte violento, eu vejo como um esporte que realmente acontece contato, né? Mas acontece contato com muitas regras envolvidas com isso, regras que são muito voltadas para a segurança e para a disciplina do jogo. E claro, não joga uma pessoa despreparada, joga uma pessoa que já passou por um treinamento, que já existe essa preocupação de segurança logo nos primeiros treinos. Então é uma pessoa que sabe realizar esse contato, sabe cair. Acidentes acontecem, né? Como em qualquer esporte. É um esporte que tem muita integração entre as pessoas, então tudo isso da disciplina enquanto agressividade se reflete em todo o jogo. Coisas que nós vemos como que é mais comum no futebol, em outros esportes, do árbitro ser pressionado, às vezes ser até agredido, é impossível no rugby. Para falar com o árbitro é só o capitão, com autorização do árbitro, então tem todo um respeito. Tem esse aspecto mais de contato, mais agressivo, mas olha, termina um jogo, as duas equipes saem juntas, tem o primeiro, segundo tempo dos jogos, e depois tem o terceiro tempo é obrigatório, que a equipe mandante do jogo convida a equipe visitante a tomar uma cerveja, tomar algo junto, contar histórias, fazer uma brincadeira, fazer um jogo. Isso envolve as duas equipes, a arbitragem, todos ficam juntos, então tem um clima de camaradagem, de boa convivência entre todos. Vamos agora para um intervalo rapidinho. Na volta, tem agenda de eventos e mais som com a Bloody Mary Una Chica Band. Segura aí. A água azul são lágrimas de uma lagoa, pedaços de cristal perdido em mil espaços. Bedroom, tired of all these bookshelves. Oh my God.
vontade, chega, encosta em mim. Hoje eu quero e você sabe que eu gosto assim. Mary, Una Tica Ben, tudo bom, Mari? Pega o microfone ali pra gente poder conversar. Tudo bem. Que legal, hein? Cansa, né? Cansa, é bom. É legal demais, cara. Como é que pintou essa ideia de fazer, tipo, uma só tu comandando tudo, assim? Então, o monobandismo... Monobandismo, é monobanda como isso chama, é. Né? Tem festival de monobanda, não tem? Sim, sim. Lá em São Paulo tem associação de monobandas, por exemplo, que é uma brincadeira dos homem bands e tal. Uhum. O monobandismo, né, começou no blues, na verdade. Uhum. Mas aqui, há muitos anos atrás. Sim. Mas no Brasil a gente tem vários representantes, né? Tem o Fabulous Go-Go Boy from Alabama. Sim. O Chuck Valence, o Chico Billy Man. Aham. Uh-huh. E são pessoas que fazem parte do meu convívio, assim. Então, fui muito inspirada por eles e por outras monobandas, o Molery Bands e tal. Aqui a gente tem, conhece a bandinha da Dó? Já ouviu falar? É uma banda daqui que tem o Homem Banda, que faz parte da bandinha da Dó. Ele é bem conhecido aqui em Porto Alegre, faz shows pela rua, enfim. É uma figuraça também, meio clown, assim, também. Ele tem uma... Ele é em pé, o monobanda em pé. Em pé. Então, acho que tem esses dois tipos de homem bands. Tem esse que é em pé, que sai andando com o bumbo nas costas, né? Uhum. E tem esse tipo que veio do blues, que é os homem bands do blues dos anos 60, 70 e tal. Sim. Que é sentado, velho, com o bumbo e tal. Legal. Posso sentar? Muito obrigado, Ney. Muito obrigado. Vou sentar aqui para ficar mais na altura da Mari, para facilitar o trabalho dos câmeras. Olha só, a Mari tá trazendo aqui em primeiríssima mão pra gente aqui, ó. Esse é o teu último disco, né, Mari? Saiu um compacto de 7 polegadas. Olha que maneiríssimo. Saiu por um selo da França? Isso, é um selo da França e uma banda francesa chamada La Fraction, que é uma banda das antigas super legal de punk rock, com uma mina no vocal também, a Magali, que apoiou o meu disco. E também a Mandinga Records, que é de Goiânia, o selo de Goiânia. Isso, o selo de Goiânia, que é um selo novo, tem vários lançamentos em 7 polegadas, trabalhando mesmo na cultura do vinil. E tem a Ana de Discos, né, que aliás já acabou de falar. Sim. Que é um conchavo aí de várias minas artistas, envolvendo música, envolvendo cinema. E a gente que vai envolver outros tipos de arte também. Estamos começando meu disco
É estreia e com muito orgulho. E só saiu em, esse só saiu em compacto ou saiu Sim, também? Sim, tem de graça na internet. Pode Sim. baixar lá no Bandcamp. Mas CD não saiu, saiu só compacto. Não, eu gosto de vinil, cara. Eu acho... Todo teu trabalho tem essa pegada mais artesanal, assim, também. É, eu tem? Gosto do artesanal, do analógico. Me identifico mais com essa coisa toda. Eu gravei em rolo. Esse tu gravou em rolo, gravei né? Gravei em rolo com o Jonas do Black Needles, que é o mestre de gravação em rolo lá de São Paulo, que gravou comigo também. Uhum. Fiz a capa na mão, colagem na mão, não tem nada, quase nada digital. Tu grava em Tascam também, que é um sistema mais antigo, assim, é um sistema bem analógico mesmo. Sim, é né? O lo-fi perfeccionismo, né? É lo-fi, mas é bem feita de gosto, eu curto lo-fi. Uhum. Sim, já gravei em Tascam, o meu primeiro lançamento foi em cassete, também uhum. quatro músicas, os primeiros lançamentos. Legal. E quem fez essa colagem da capa aqui que tu tava Foi falando? Foi eu mesma. Foi tu mesma? Eu mesma que fiz. Nossa, parabéns. Você trabalha com arte também? Cara, eu acho que a música e a arte, elas caminham juntas, né? Então, uh-huh. Eu gosto muito de artes plásticas e de colagem punk rock também. Sim. Então, eu achei que ia ter mais a ver, já que eu tô tocando sozinha, eu mesma fazer minha capa e tal. Tá certo. Tá certo. E no domingo tu vai estar lá então com as meninas. Vou. Né, dando esse pontapé inicial no Girls Rock Camp aqui. Sim. Tu faz parte da organização lá de Sorocaba, né? Faço. Como é que é? Quantas edições já rolaram lá em São Paulo e como é que tá rolando lá? A gente começou em 2013, a gente já tá no quinto ano. Agora em 2017 a gente vai partir para mais um camp. Em junho. A gente faz o Ladies Rock Camp, que são para mulheres a partir de 21 anos. Ah, a gente falou isso da outra vez aqui, que a Nath teve aqui. A gente falou que são para da melhor idade, né? É, exatamente. E é muito legal também, uma experiência maravilhosa. Uhum. Falar um a um ali com mulheres da nossa cidade para cima e tal. E o Girls aí fortalecendo também. Muito legal que vai rolar aqui em Poá. Vai ser muito massa. É muito importante para a comunidade, uhum. para as mulheres, para o fortalecimento. Para emancipação da mulher brasileira, o camp vir para cá e fazer todo esse rolê, assim, vamos fortalecer. Que legal, que legal. Vamos conferir mais uma então, Mari, pode ser? Vamos. Deixa que eu seguro aqui para ti. Obrigada. Qual que a gente vai conferir agora, eu falo aqui? Sugar.
Muito bom! Essa foi Bloody Mary, o Natica Band. Mari, muito obrigado. Vou te devolver aqui para te dar um tchau para nossa audiência. Obrigada a você. Pô, muito obrigado mesmo. Vamos lá, domingo, lá no Vênus em Fúria. Vai ser super legal. Domingão. Vamos quebrar tudo lá, o carro. A partir das 16h, lá no Ocidente. E para encerrar, a gente vai rodar o clipe dela, que também vai marcar presença lá no festival Vênus em Fúria. A Mila Hard, ela que é de Austin, no Texas, lá dos Estados Unidos. Amanhã, sexta-feira, estaremos ao som na banda Delitos, ao vivo aqui no Radar, 18h30. Nossa reprise hoje às 23h30. Vem aí a reprise do Plano de Jogo. Tchau. Timing in our lives, perfect harmony.